Será apresentado nos dias 16 e 17 de setembro o espetáculo Aplausos e Festas, show de patinação. O evento acontece no Moringão às 9 da noite. O ingresso são 2 quilos de açúcar, arroz, feijão, óleo ou leite longa vida que serão doados pelo Rotary a instituições sociais. A troca antecipada dos alimentos deve ser feita nas lojas Super no Fato ou no Colégio Universitário.